Boa tarde, meninos e meninas do YouTube. Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus. Aqui está chovendo bastante. Está com 2 dias que chove dia e noite sem parar. O céu está bem nublado, com bastante chuva que vai ter ainda. E eu quero mostrar meus cactos para vocês, como estão tudo na chuva, amando a chuva. Olha esse aqui, como está cheio de filhotinho. De mudinha. Que gracinha, né? Olha esse. Aqui é a minha orelha de Mickey, que minha cachorra fez a graça de quebrar ela toda. Agora ela tá começando a brotar mais. Eu pus mais aqui, ó. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Eu saí distribuindo para todo que é vaso, olha. Olha esse outro como tá grandão. Olha o meu rabo de macaco que ele quebrou, ele morreu todo. Só restou esses pouquinho, mas agora eu estou recuperando ele. Né? Mas eu quase que perdi ele todo. Olha esse, que lindo esse vaso. Eu quero mostrar para vocês as minhas orquídeas. Olha só o meu tronco, como que está lindo, tá maravilhoso, tá cheio de raiz. Elas estão com um monte de brotação. As que não ia para frente tá indo, que nem essa daqui, olha, pequenininha. E ela tá vindo bastante raiz. Olha. Esse outro aqui também, olha. Que não ia para frente, tá vindo um outro brotinho junto dele, com bastante raiz. Toda enraizada no pau, no tronco. Vindo bastante brotinho. Olha. Que é broto. Olha os tamanhos do broto que já saiu. Saiu esse, tá enorme. Esse outro aqui, olha as raízes. Olha o tanto de raízes que ela tá. Olha só. Tá lindo. Olha o meu gato. Olha essa lindeza aqui. Que coisa linda. Estão tudo na chuva, tudo amando a chuva. Esse aqui também, olha. Eu plantei aqui nesse troncozinho também. Essas aqui que não ia pra frente. E tá dando tudo cakezinho. Na ponta dessa aqui tá vindo também bastante cake. Olha só. Olha essa daqui, olha. Ainda tá com arte florais pra se abrir. Olha essa, o broto que tá vindo. Enorme já tá. Linda. Essa aqui também tá com bastante broto vindo, olha. Essa aqui também. Essa lindeza aqui que eu mostrei para vocês no vídeo que tá vindo o dois broto, olha aqui o broto como já tá grande. Enorme. Lindíssima, olha essa, tá com as raízes tudo grudando no vaso. Que ela também tava sem nenhuma raiz. Olha a minha Alcindy, o Cherry Baby, que eu fiz a muda. Tirei duas mudas dela. Né, e coloquei aqui dentro desse vasinho e coloquei dentro do vaso grande. Olha a minha Defal, como tá linda, com os botões. Essa aqui, olha, acabou a floração, mas ainda tem um botão aqui pra abrir, ó. Olha essa aqui que eu ganhei assim só os bulbos e tá vindo bastante cake, olha, que linda. Por isso que a gente não deve pegar os brotos, né? Essas coisas aqui que vocês ganhar, cortar. Que muita gente corta para fazer mudinha. Não precisa cortar, só você colocar tudo assim grande num vaso que sai todas as mudas. Que nem esse aqui também, olha. Eu não cortei ele, coloquei ele aqui junto desse aqui que saiu esse broto. Tá vindo outro brotinho aqui. Essa daqui, meus amores, vai me dar floração. Olha aí, olha. As artes dela saindo. Eu acredito que é arte, né?
porque essa daqui é aquela amarela, eu não sei o nome dessa orquídea. Se você souber aí, deixe no comentário, é amarela e ela dá bastante arte, não dá assim cake na junto do bulbo, né? Eles dão cake embaixo. Olha o meu sapatinho, que lindo. Não sei também a cor desse sapatinho que eu ganhei. Olha o meu cataceto, como que tá lindo. O brotinho dele vindo. Gracinha. Essa daqui também tá vindo brotinho. Dois brotinhos aqui dentro. Deixa eu tentar gravar pra vocês verem, olha. Não tá dando pra ver bem. Meus amores, essa aqui, essa lindeza, que é a minha Wanda, está vindo outra arte florais, meus amores. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Eu acho que eu não vou conseguir mostrar, mas ela tá em cima, tava em cima dessa outra que eu cortei. Olha lá. Então, meus amores, esse é o vídeo que eu quero mostrar pra vocês, das minhas orquídeas, tudo linda, na chuva, dando cake, saindo bastante mudinha, floração, né? Que agora é o tempo mesmo. Olha a minha orquídea, essa orquídea aqui, ela é cheira de coco, o nome dela mesmo eu não sei, só sei que a floração dela tem cheiro de coco. Olha essa outra que gracinha, tá cheia de brotinho saindo também, né? Uma gracinha. Dá um zoom para vocês aqui, né? Do meu orquidário. Olha, esse aqui é outro cataceto que eu tô tentando também que ele venha dar broto, que ele tá em dormência. Dá brotinho. Olha a minha linda aqui, ó. Tá sem floração, agora ela só vai me dar o ano que vem. Olha a minha catileia, ver se vai dar a mostrar aqui. Eu vou ter que tirar ela pra mostrar o broto dela. Deixa eu ver se consigo. Olha só o brotinho dela lá. Tá vindo brotinho, raízes nova. Tá linda ela. Olha. Muito linda. Deixa eu colocar ela lá de volta. Aí, olha essa aqui também, que linda. Tá linda. Olha, meus amores, essa daqui, eu acho que ela já vai me dar floração, porque ela me deu ano passado e já tá vindo aqui um olhinho, não sei se é broto. Você é uma arte florais, por isso que a gente não tem que cortar assim os bulbos quando tiver tudo pelado, sem folha. Deixar assim, porque ela pode dar no próximo ano floração. E aqui eu acho que é uma floração. Eu acho que é uma arte florais, né? E ele tá, olha, sem folha nenhuma. E essa orquídea é linda. Eu já gravei um vídeo com ela. Ela é amarela, com labelo bem lilás, uma coisa assim, não é lilás, é um vinho, lindo. Olha só. Essa daqui foi a mudinha que eu fiz, da Alcídio, Cherry Baby, né? Que é pra me vender, ou trocar. Olha assim, que coisinha mais linda, assim, minhas menininhas, tudo pequenininha. Essa daqui tá vindo um broto. Deixa eu ver se consigo mostrar, olha o broto. Que gracinha. Então, meus amores, desde já eu quero pedir para vocês que são inscritos no meu canal, deixa o seu like, seus comentários, que vai ser sempre bem-vindo. E quem não for inscrito, se inscreva no meu canal se gostarem desse conteúdo. Deixa o seu like, seus comentários, que eu vou ficar muito feliz para que meu canal venha a crescer cada dia mais. Olha essa aqui também, que tá com dois brotinhos saindo. Olha essa daqui, minizinha. Bastante também broto saindo. Olha o meu cataceto pequenininho, com brotinho. Olha só, que gracinha. Quero mostrar pra vocês a outra muda que eu fiz. Olha. É da Alcídio Cherry Baby. Olha só, eu não ia tirar ela, mas na hora que eu fui tirar aquela ali, saiu junto. Aí eu peguei, tirei.
E ela já tá vindo até um. Ela tava vindo um broto, né? Mas acho que ele enterrou aqui. Mas logo ele vai sair daí de dentro. E ela tá assim, linda também, para me vender. Tenho bastante plantas para venda, trocar, né? Tem um suculenta, cacto. Olha essa aqui também, tá vindo botões. Não sei se é botões, meus amores, ou se é cake, né? Só esperar crescer para ver se realmente é floração ou é cake. Essa daqui é a olho de boneca. Essa aqui é olho de boneca. E essa também é olho de boneca. Só que a dessa daqui eu não sei a cor da floração dela, porque eu ganhei, né? Ganhei só assim. E agora tá vindo esses cake lindo, maravilhoso. Essa orquídea, meus amores, aqui, olha. Ela tem uma floração linda. A floração dessa orquídea é muito linda. Só que eu tô lutando muito com ela para ela sobreviver. Eu ganhei uma mudinha da uma amiga minha. E eu estou lutando com ela muito para poder ela sobreviver, porque ela é linda. A floração dela. A floração dela é uma cor assim, uma cor vinho, vinho bem escuro, lindo. E eu quero muito que ela sobreviva, que ela vá para frente, né? Então, meus amores, o vídeo de hoje é esse, para mostrar para vocês como é que tá as minhas orquídeas aqui. Tá com bastante brotos, raízes novas. Umas estão com botões para abrir, né? Então é para mim a coisa mais feliz do mundo é vê-las desse jeito. Olha essa outra aqui. Que lindo o cake dela vindo, olha. Muito linda, né? Olha só. Então, meus amores, o vídeo é esse que eu quero mostrar para vocês, queria mostrar para vocês as minhas bonecas lindas. Como que elas estão desenvolvendo cada vez mais, tá ficando linda. E conforme eu vou ter novidade, eu quero mostrar para vocês como que elas estão, tá bom? Beijos, fica todos com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.